entrou. Agora ele entrou. Voltou. Olhou. Aí vai ser quando ele vai... Mas não é esse que veio pegar a latinha aqui não ontem. Que ontem veio um aqui pegar a latinha, que foi até o André que deixou ele pegar. Mas não foi esse aí não. Era o mais clarinho. Agora ele pegou. Tá Ah, aí, vai. levou o ventilador. Levando o ventilador, safado. Às 2h07. Tá gravando.